ferro da vassoura. Não deixe de ser por medo. A companhia é a oportunidade. Queimado do fogo, panela velha de pressão, bateria velha de carro, motor velho de geladeira, junta seu alumínio velho e traga aqui no carro. Qualquer tipo de alumínio velho, compramos bateria velha de carro estourada. Qualquer tipo de bateria velha, aqui no carro.